Chegamos! Vamos lá, pessoal. Nós vamos acompanhar aqui a parte 2 do nosso vídeo, a nossa expedição canastra, com a nossa guia Bruna aqui. É isso aí, pessoal. A Bruna vai dar uma explicação aqui de onde a gente chegou. Onde a gente está aqui, Bruna? Aqui a gente está no Posto Dourado agora, né? É, vamos aqui curtir. O Posto Dourado é uma das piscinas naturais que nós temos aqui na nossa região. E para mim, uma das mais bonitas, né? É, realmente a água é dourada. É? É muito bonito lá. Aqui é um lugar para família, para crianças. Criança, né? Que quer curtir água, não é perigoso. Ela tem o formato de uma piscina mesmo, mas com pedras, né? É bem bacana, tem um escorregador. E daqui a pouco, pessoal, a gente está indo almoçar lá no restaurante do Turvo, né? A Ana Maria, aqui, né? O Luiz do Turvo tá esperando a gente lá, é próximo. Dá uns 5 quilômetros do Posto Dourado, onde nós estamos. Nós vamos lá comer aquela traíra espalmada, que é uma delícia. E a comida do Turvo, vou te falar, né, gente? É top demais. Então, o pessoal já tá com fome, mas tem horário marcado lá, né? Tem horário marcado, às 3 horas. E o pessoal já tá aqui, tô querendo comer. Não, vamos mostrar pra eles. Mas a gente vai aqui no Posto Dourado primeiro. Aqui é município de Capitólio. Aqui é município de Capitólio. Capitólio, né? O pessoal tá chegando aqui, os jipes. Tem uma turma para trás aqui. Olha que lugar bonito, gente. Ô, Bruna, e é pertinho aqui pro pessoal acessar? É pertinho. Aqui a gente vai fazer uma trilhazinha agora. É bem tranquila. É, chega um certo ponto que a gente anda um pouquinho dentro da água ali, mas é 5 metros. Tem criança com máquina fotográfica. Tem criança, tem o Bernardo ali, a Manu. A Manu vai tirar uma foto. Oi, Manu! Olha lá a Manu com a máquina. Manu é a fotógrafa da expedição. Da turma? É. Você falou que atravessa um pedacinho de água? É, aqui a gente desce, vai ter um degrau ali, baixo. Mais ou menos igual aqui, só que são pedras maiores. E a gente vai molhar todo mundo aqui que tá aqui, vai molhar o pé, viu? Que beleza, hein? Não tem como passar lá sem molhar o pezinho. Viu, Ju? Olha que lugar bonito, gente. Hã? Eu já tô com o chinelinho dentro já. Vai molhar também, não tem problema. Bonito demais, hein, Bruno? Bonito. Olha, gente, coisa linda. Caraca, dourado aqui. Olha lá. Por que que chama Poço Dourado? Ei, mas essa Manu é esperta demais. Bonita, hein, Bruna? Bonito, aqui é muito bonito mesmo. A água é dourada, olha lá. É. Gente, vou dar um zoom ali. Lugar que é tranquilo para descer, mas tem que ter cuidado. Aqui chama Posto Dourado. É, aqui realmente é muito bonito. E se você analisar, Eduardo, a água aqui é dourada. Mas por que a água é dourada aqui? São as pedras. Porque se você for pegar a água não é dourada. Né? Ela, água, ela não tem cor. Mas é dourada aqui por causa das pedras. Aqui é uma pedra diferente. O dia que nós... porque hoje choveu um pouco, né? Então a água está um pouquinho mais turva. Mas o dia que é muito sol, que não chove à noite, você vem aqui... O reflexo dela de dourado é muito mais intenso do que a gente está vendo aqui hoje. Mas é por causa das pedras. Se você for analisar, aqui as pedras brancas, né? Onde nós estamos sentados aqui. Mas ali já são pedras douradas. Então é isso que dá a tonalidade diferente da água. O Poço Dourado, a gente descobriu, não tem muito tempo. O pessoal está vindo aqui agora. Aqui vem muito 4x4. A gente indica muito turista para vir para cá também, que é um lugar de fácil acesso. De fácil acesso, assim, mas um carro de passeio baixo não vem. Você viu a estradinha ali, como é que é, né? O fácil acesso é porque está perto do asfalto, é mais fácil de achar. Mas o Posto Dourado, quem vem aqui não tem como não se encantar. É um lugar incrível. Muito bonito. É muito bonito. Ali para baixo também acessa, o pessoal acessa ali para baixo? Ali para baixo tem uma piscina natural também. Só que como hoje choveu, a água está um pouco mais forte, né? A gente não consegue descer. Mas ali também tem uma piscina natural dourada também. Dá para a gente ver ali de cima? Aqui, lá? Dá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá.
Tem... Ah, daqui dá pra ver. Dá pra ver. Você pode ver que tem até gente nadando ali. Mas eles devem ter subido de baixo pra cima. Uhum. Porque se a gente for descer aqui, ó, por questão de segurança, eu não aconselho. É os equipamentos também, né? Isso, isso. Mas ali em dia de muito sol, e não é época de chuva, ali é lindo demais pra descer, pra nadar com a família, pra estar ali com o pessoal. Aí a gente desce por aqui e o pessoal nada ali. Aqui, ô Eduardo, é praticamente exclusivo. Você pode ver que nós chegamos aqui e tem poucas pessoas. Poucas pessoas. É bem exclusivo. Para informar, vocês... hoje nós pagamos R$25, né, por 25 pessoa. R$25 por pessoa. Para entrar aqui. É, para entrar aqui. Mas aqui vale a pena, não vale? Vale, com certeza. Vale muito pela, a pena. Pela distância, né, pela comodidade sim, também. Sim, sim. Olha que lugar bonito, olha. Nós estamos aqui próximo. Essa água aqui vai descer lá no Rio Grande. É, essa água aqui, ela passa na cachoeira de Coadinha, que passa ali no Mirante dos Quênios e desce lá na cachoeira principal dos Quênios que o pessoal vê lá. Beleza. Vamos deixar o pessoal aproveitar um pouco aqui, daqui a pouco a gente vai almoçar e retornar para a pousada. Isso. A gente vai ficar um pouco aqui, nós vamos almoçar no Turvo, depois a gente retorna para a pousada e de noite. De noite a gente tem um costelão com o pessoal aí, né? À noite, né? Vocês vão lá. É, isso mesmo. Provavelmente a gente finaliza lá na pousada. Beleza. Fechou. Porque à noite, às vezes, a gente não consegue filmar. Mas tá aí, pessoal. Muito bonito o lugar aqui. Tem um pessoal chegando aqui. Não vou atrapalhar eles. Mas, ó, muito bonito, ó. Oh, obrigado por enquanto, Bruno. Eu que agradeço, Eduardo. Vamos almoçar agora? Vamos almoçar. Encher a barriguinha pra continuar o dia, né? E depois do almoço, a gente... vai para a pousada? Vamos para a pousada. Descansar um pouco. Descansar um pouquinho. Como eu falei, né? A gente tem um costelão hoje à noite ainda. Então a gente vai para a pousada dar uma descansada. E agora a gente... só que antes a gente vai almoçar, né? Comer aquela trairinha gostosa. Bom, hein? Que é top demais, né? E depois a gente retorna. O pessoal dá uma descansadinha, porque de noite, com certeza, eles vão ficar lá até um pouquinho mais tarde. Até lá no Turvo. Agora dá o quê? Quantos quilômetros? O Eduardo, vai dar aí uns... uns 5 quilômetros, é pertinho. Mas é asfalto, né? Tudo asfalto. Agora tudo... acabou o off-road. Acabou o off-road. Nós voltamos amanhã, né? Nós vamos pro Retiro dos Vikings. Mas hoje o pessoal tá aí ansioso. É com esse costelão agora também que a gente vai ter à noite lá no Barra Grill, né? O pessoal tá... olha o barulho aí, pessoal. Olha o barulho. Olha o jipão, ó. Olha o troller ali acelerando, ó. Bonito, hein? Uma coisa que esse povo é... animados. Eles têm uma energia, uma animação, assim, que é incrível. É incrível a animação deles. É contagiante, viu? É, o pessoal gosta, né? Vamos lá, então. Vamos lá, então. Vamos almoçar. Só não passa por barulho. Quero agradecer aqui ao Luiz do Turvo, né? Uma das pessoas, um dos empresários mais antigos aqui da nossa região com relação ao turismo. Só uma dúvida, Luiz, quantos anos que tem o restaurante do Turvo? É uma pergunta boa, até bom para todo mundo saber. Porque meus pais vieram para cá em 1963, que iniciou isso aqui. Eles vieram até antes, mas 1963, de 88, 89 para cá. Eu, com a minha esposa, nós assumimos aqui o restaurante. Desde essa época. É um tempinho bom, já, né? Tem quase a minha idade, viu, gente? Com mas a gente está aí, vocês estão acompanhando com a gente toda a expedição que nós estamos fazendo hoje. E nós almoçamos aqui no restaurante do Turvo, que é um dos mais antigos da região. E o Luiz aqui nos recebeu de braços abertos. Um atendimento incrível, uma comida maravilhosa. É, e ele está sempre assim procurando melhorar o nosso turismo, trazendo sempre novas ideias, defendendo o turismo, né? A gente estava ali sentado já trocando uma ideia também. O Luiz é visionário, e aqui o restaurante dele você já percebe isso aqui. E quero te agradecer por ter aberto as portas para a gente hoje, para a pousada Vale dos Pássaros, né? Para essa expedição Canas, que é do pessoal de Sumaré, que estão satisfeitíssimos com a nossa região, que é maravilhosa, né? Com certeza. Ela falou, né, a gastronomia na nossa região, ela é muito rica. Minas Gerais, a cozinha mineira hoje, ela é ela traz muitas coisas contemporâneas que nós estamos trabalhando,
E nós, como nós já estamos aqui muito tempo, então nós trabalhamos com a traíra desossada, vários peixes, nós trabalhamos, nossa especialidade maior é em cima do peixe. Nós desenvolvemos esse lado. Mas a nossa riqueza, ela está no nosso entorno também. Como nós temos as cachoeiras, essas águas cristalinas que nós temos, que vocês perceberam que essas pedras cristalinas, ela é o seguinte, é a pedra quartzita, que é a pedra mineira, a água, ela brota nessa pedra, porque você vê o pó dessa pedra aí, é o que coloca no filtro de piscina. Agora você vê, o nosso é natural, ela nasce, brota e cai nas cachoeiras. Então, se você fizer o passeio de barco, o passeio náutico, você vai ficar encantado, porque são paredões, coisa que você vai ver que é único para você. E o passeio agora, como está entrando poucos, ele é exclusivo. Essa beleza, toda essa natureza que nós temos ali, ela é exclusiva para você que vem aqui. Sim. E obrigado por trazer tantas pessoas boas aqui, pessoas que sabem apreciar, que sabem contemplar. Sim, o que nós temos aqui é para contemplar, é para a gente viver, para a gente preservar para os nossos bisnetos. Né? Então, isso é uma coisa que nós estamos aí. E vocês que têm essa consciência de preservação, venham, façam esse passeio e nos ajude a preservar mais ainda. E você estava falando, né? Então, você pode usufruir fora da represa o que você fez, né? Sim, 4x4, aonde você vai passar por essas nascentes. São coisas únicas. E vou dizer mais, nós não podemos afirmar ainda que essa água é a mais limpa que nós temos no mundo. Mas nós não podemos afirmar porque nós não fizemos ainda, né, ou ainda ali a verificação para constatar que ela é limpa. Mas pode ter certeza que a hora que nós fizermos, nós vamos divulgar e vocês vão ver que a água mais limpa do mundo. Bacana, está demais. Aqui na nossa região, Minas Gerais, Brasil, né? Isso é uma coisa que a gente, que Deus nos deu e que nós queremos participar. E que presente, passar, né, Luiz? Com vocês, né? E que vocês venham com mais pessoas do nível que vocês vieram, esse grupo que vocês vieram, né? Um grupo gostoso, um grupo de família saudável. É isso que nós queremos. Atender a nossa família, a sua família, né? Sim, sim. Atender todos vocês nesse ambiente gostoso, alegre, saudável, leve, e que a gente possa contemplar a natureza. Luiz, aqui, gente. Obrigado, olha, viu? Eu que agradeço. Muito obrigado mesmo. Obrigado. Estou falando um pouquinho mais alto que para o áudio, mas olha que lugar lindo. Parabéns, viu? É o Luiz, gente. Valeu, gente. Obrigadão, obrigado. Luiz, pela parceria. Até a próxima, hein? E aqui é o lugar para o turismo. Contato direto com a natureza. Bruno, até que enfim chegamos, hein? Ô, Eduardo, chegamos, hein? O dia hoje foi bom. Você gostou do seu dia? Bom demais. Infelizmente, a chuva atrapalhou um pouquinho, né? Ah, é. A chuva atrapalhou um pouquinho. Nós chegamos mais tarde. A previsão não era essa, né? Uhum. Nossa previsão era hoje 5h30, mais ou menos 6 horas. Almoçar e vir, né? É, mas a gente pegou muita chuva. Mas assim, na verdade, como a gente tá com uma expedição, o que o povo queria era chuva, né? Com certeza. Então, assim, atrasou um pouco, mas eles ficaram felizes, né? Mas foi muito bom o dia. Quando a gente fala atrapalhou, atrapalhou a filmagem, né? Porque chuva é sempre bem-vinda, e mais na nossa região, né? Tem muita plantação. Com certeza. Mas é isso aí. E agora, o próximo passo é? Próximo passo, a gente vai organizar o pessoal aqui. Nós vamos lá pro Barra Grill. Karina deve estar esperando a gente já lá com aquele costelão. O pessoal vai curtir ali, vai ter uma noite de rock dos anos 80, 90 para a turma da expedição. Então a gente vai finalizar a noite com chave de ouro com a galera aí, viu? Daqui a pouco então, descansa um pouquinho e vamos para lá. Ó, eu vou tomar um banho e já tô indo. Não, beleza. Mas então, o Eduardo, e você, vai com a gente? Bora lá? Vamos lá pegar pelo menos o... A gordura da costela. Isso. Então vamos aguardar um pouquinho, daqui a pouco a gente mostra lá então. Vamos lá então. Beleza? Valeu. Obrigado. Pessoal, a gente chegou aqui no Barra Grill agora pra curtir aquele costelão que eu venho falando o dia inteiro, hein? A gente vai curtir um costelão aqui no Barra. Estamos aqui com a Karina, que é a proprietária desse estabelecimento, que está em São José da Barra. A gente falou muito hoje dos municípios que nós passamos, né? E eu sempre venho frisando São José da Barra e a gente finaliza a noite aqui hoje. É isso aí, pessoal. Finalizando aqui no Barra Grill. Estamos preparando para vocês um costelão gaúcho, uma noite bem especial. Temos da casa drinks especiais, a cerveja gelada, chopp Brahma.
E temos também um show com o Ronei Souza de Passos, que ele vai estar tocando um MPB, um rock, um sertanejo, bem eclético. Isso para agradar todo o público que vai estar prestigiando a nossa casa na noite de hoje. Ô, Eduardo, vamos lá ver o Costelão? Vamos lá ver o Costelão? Vamos conhecer, pessoal. Vem ver o Costelão com a gente. Vai lá. Então, para finalizar aqui no Bar Grill, preparamos essa noite especial com um Costelão gaúcho. E nada melhor do que um gaúcho para falar para vocês, né, pessoal? A gente está aqui. Quanto tempo faz que essa costela? Essas costelas eu cheguei aqui às 7 horas da manhã e elas foram às 8 horas da manhã pro fogo. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que tá. Olha. É isso aí, pessoal. Olha, derretendo de água na boca, né? É o mínimo que a gente pode preparar para vocês essa noite bem especial, bem suculenta. A turma vai aproveitar aí. Essa é a famosa costela de colher, não precisa de faca para cortar. Vamos ver se ela tá macia. Vamos ver, deixa eu fazer um teste aqui. Gente, olha aqui. Derretendo, pessoal. Muito bom, vale a pena vir conhecer. Daqui a pouco a turma vai chegar aqui, vai. Aí, Gaúcho, o que você acha? Isso aqui é o pessoal tocar flauta agora, ó. Olha que beleza. É isso aí, pessoal. Isso você encontra aqui no Bar Grill. Estamos em São José da Barra. E é um privilégio receber vocês e toda a turma de todo o Brasil, de todo mundo. Temos a melhor culinária mineira do Brasil. Muito obrigada, pessoal. Ô, Bruno, quero te agradecer. Muito obrigado pelo convite de vir aqui participar desse passeio com vocês e conhecer vários lugares. E foi muito bom passar o dia. Ô, Eduardo, eu que agradeço por essa parceria que nós fizemos, né? Foi muito bom. Foi um dia, assim, de muitas emoções. A adrenalina, a chuva, mas no final deu tudo certo, né? E nós vamos finalizar aqui com essa costela, com o pessoal chegando aí daqui a pouco. A festa continua, ela não para. Mas eu quero te agradecer por essa parceria, por toda a filmagem que você fez hoje. E tamo junto. Pessoal, vem para São José da Barra. Vem com obrigado, a gente, que é gente, top, viu? A gente vai ter outros dias aí. Oh, com certeza, vamos em breve. Deixar o pessoal agora tá cansado, eles jantar sossegado, sim, aí, né? Sim, pra depois sim. Retornar. Isso mesmo. Muito obrigado, foi um prazer. Obrigado, Eduardo. Conhecê-lo. O prazer foi todo meu. É isso aí, turma. Valeu, Gaúcho. Tchau, obrigado. Tchau.